desembargadores também julgaram outros seis recursos da Lava Jato. Um deles era o da defesa do deputado cassado Eduardo Cunha. O pedido também foi negado pelo tribunal. Com a confirmação da condenação em segunda instância, Lula pode ser enquadrado na lei da ficha limpa. Mas a defesa do ex-presidente também pretende recorrer para que ele possa disputar as eleições este ano. Os advogados do ex-presidente Lula defendem a tese de que ele ainda não está inelegível porque o julgamento em segunda instância não acabou. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que já anunciou que vai disputar as eleições presidenciais, afirmou que o ex-presidente é ficha suja. Pela legislação brasileira, ele está inelegível. Agora, se ele vai continuar recorrendo, se ele vai fazer o registro independente da lei, em posições divergentes, aí isso aí é um problema dele. Fazer o registro da candidatura está nos planos do ex-presidente. É porque ela ia correr para pegar a mãe, sabe? Aí desistiu. Pessoas próximas ao ex-presidente, se no próximo dia 4 o Supremo Tribunal Federal não conceder o habeas corpus definitivo a ele e Lula for preso, mesmo assim, ele não vai desistir da disputa. Se a prisão vier a ocorrer, a candidatura dele será registrada de qualquer maneira, porque não há impedimento jurídico a isso. Pela legislação, o ex-presidente Lula tem até o dia 15 de agosto para registrar a candidatura no Tribunal Superior Eleitoral.